trail is a feeling I don't want anymore. And you won't fall in love again. You've opened up too many times to be let down once more. Mais uma vez aqui com vocês para gravar um vídeo da série Os Novos Conceitos da Avaliação Física. E hoje, pessoal, eu queria mais uma vez agradecer vocês. Muito obrigado por tudo que vocês vêm deixando de recado para mim aí no canal da EducaFit, tá bom? Então, pessoal, hoje nós iremos falar sobre a avaliação cardiorrespiratória. E eu trouxe aqui, pessoal, avaliações simples para que vocês consigam usar aí no seu dia a dia. Eu não trouxe nada de sofisticado em relação a equipamento, porque são equipamentos mais caros que é difícil de nós termos no nosso dia a dia. Então hoje eu vou falar dessa avaliação cardiorrespiratória e nós vamos ver aí os protocolos que vocês podem utilizar-se no dia a dia de vocês, tá bom? Bom, primeiro, por onde começar uma avaliação cardiorrespiratória? A primeira coisa que nós temos que entender é que vocês têm que fazer uma anamnese. Lembra lá no começo do curso? Depois dessa anamnese, entendendo que a pessoa pode ou não ter algum tipo de risco, passar para frente e fazer o teste de frequência cardíaca, que nós também já fizemos aí um vídeo falando de frequência cardíaca. Depois da frequência cardíaca, passar para um outro teste que é a pressão arterial, que nós também já fizemos uma aula sobre pressão arterial. I won't let you down.